existe mais. Você era a vida, a esposa e amiga, a minha namorada. Você era na cama, minha prenda e dama, antes daquela carta. Você me escreveu, deixou sobre a mesa e desapareceu. Que você me escreveu, deixou sobre a mesa. Olá amigos, vamos a mais uma videoaula. Hoje vou fazer a videoaula da música do Amado Batista, Carta Sobre a Mesa. É música muito legal, o pessoal já pediu ela há mais tempo, né? E aí hoje a gente está trazendo essa grande canção, grande melodia do Amado Batista, que é um particularmente gosto muito, né? E é uma música legal, ok? Então vamos à videoaula de hoje. Ok, então a videoaula desta música, feita aqui no tom de Dó maior, né? Não é difícil, tá? É bem fácil. Começando aqui pelo em oitavado, ela começa. Aqui, vou fazer ela lentinho. Violão, né? Aí ele volta pro piano. Agora volta pro violão. De novo. Deixe-me renascer, viver e sofrer e morrer em paz. A nossa estrada era tão larga, já não existe mais. E assim vai indo, seguindo, ok? É só ensaiar bem que vai ficar legal. E a parte da mão esquerda aqui é muito fácil. Começa em Dó. Ó. Sol. Fá. Sol. Fá, Sol. Aí repete de novo. Fá, Sol. Aí ele vai cantando. Deixe-me renascer, viver e crescer. Tá, ok. Tá bem tranquilo, né? O ritmo que eu tô usando é o ritmo, é o mesmo ritmo da música Princesa do Amado Batista, tá? Aquele ritmo da música Princesa, né? Você que adquiriu os ritmos do Amado Batista, né? Quem não adquiriu pode adquirir a pasta com 100% Amado Batista, né? Que tem esse ritmo aqui. E aí assim, ó, é como eu falei no vídeo, tem muitos ritmos que está escrito, que nem esse aqui, está escrito Princesa, mas não serve só para aquela música, né? Os ritmos do Amado Batista são muito parecidos um com o outro, então você pode usar o mesmo ritmo para outras músicas e fica muito legal. Fica um ritmo bem, bem semelhante, ó. Então é assim, ok? Mas a questão aqui é praticar e daqui a pouquinho já está tocando e dá tudo certo, ok? Então essa é a videoaula de hoje.